是的。Tem de pirona, tem Doril, tem Nelsadina, tem... É. É, se você tá, o cara compra o milho. Bora. Quer é quando a fome aí? Mas gripe aqui, chega esse tempinho assim, todo mundo quer gripar, não é? Chega nesse tempinho assim, mano, todo mundo aí. A gente frio assim, a gente se do oeste. Eu vou tocar aqui a capa. Não tem pau aqui, não? Comprado.
Vou pôr lá pra minha casa. Olha a Lolo e Giovanna. Vem aqui porque tá bom de loot, né? Poxa, nossa, foi o que tem aí. Tá aqui, ó. Tá com a chuta X. Tá aqui. Pô, semana eu quase corri com os buchos. É quanto? 25. Que outro? A 3. Você viu? Eu tava correndo lá longe. Matou ele, ó. Obrigado. Não, esse aqui é outro. Não, matou. Acho que não. Ele, o outro vazou, mas ele tá aqui, ó. Quer ver? Vou correr atrás dele. Só ver isso aqui, ó. Acha ele. Aí, ó. Tá perto de mim. Olha, ele ali. Tá lá, ele lá. Mata. Cadê o rapaz? Olha, ele tá vivo, olha lá. Olha o amigo dele aqui embaixo, tá vendo? Rodando aqui. Tá, menina. Não deixa ele, deixa ele. Vai ser. Eu não vou entrar. Tá lá, amigo. Cadê o cara? Ah, tá. Correndo? É que chão, né? Matou você? Mata você, eu só tô recuperando agora. Quem que é que tá jogando com você? Uns três, dois. Hã? Um mais um. Esses dois, mais com nós, né? E esses boys, né? Esse é o moleque. Os caminhos que eu conheço, velho. Só olha. Esconderijo. Nega à frente, ó. Ah, pois é, galera. Fugindo aqui, ó. Não, na 60 pra 75. 75. Ah, fugi lá. Ele fez volta vindo lá pra cá, ele vinha subindo e voltou aqui, ó. Os terceiros amigos dele vinham pro drop. Thank you.
Tem o coletão 4 aí, 0. Tem um rambão aí. Eu tô de 4, cara. Pode já? Isso é um cara aí, ó. Já mata o cara. Tem 12 de vida. Ah, já mataram já. Puta, não, mata um 9. Ah, já tá. Abre pra ele, Giovana! Abre a mexerica pra ele!